Queridos diocesanos e diocesanas, vamos celebrar a Semana Nacional da Vida de 1º a 7 de outubro, culminando com o dia do Nascituro, dia 8. Esta tem se consolidado como espaço de valorização da vida em suas diversas etapas. E neste ano, retomaremos a reflexão da campanha da Fraternidade, Vida, Dom e Compromisso. Exorto-vos, então, ao compromisso de cuidarem com muito amor e carinho desse dom recebido de Deus. Deixo-vos a minha bênção. Pela intercessão de Santa Giana e da Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.